Saudações! É comum, em alguns comentários, mesmo hoje, depois de quase um ano que o jogo lançou, de pessoas surgirem perguntando 1. Onde ela compra novos pokémons? E 2. Quais pokémons pegar? Então vamos resolver essas duas dúvidas sobre pokémons aqui. Primeiro, você compra pokémon aqui no shop, na primeira aba, coisa mais simples possível. O detalhe é que muitas vezes a pessoa pode chegar e ah, mas tá dizendo que é gema e eu não tenho gema. Você não precisa comprar pokémons por gema, que é usado com dinheiro real. Você consegue comprar com a Aeos Coin, que é a moedinha ali, né? Vamos trazer a nossa amiguinha seta aqui de novo. Olha, aqui no caso eu tenho 29.507 Aeos Coin, as moedas, 275 Aeos Tickets e 270 gemas, Aeos Gems, né? A moeda geralmente vai ser usada para você comprar Pokémon. Não, você pode comprar por gema? Pode. Mas eu recomendo pegar por moeda, porque você vê que a diferença de número de 29 mil moedas para 200 gemas, dá para ver claramente, tem muito mais abundância de moeda do que gema nesse jogo, né? O Aeos Ticket você pode usar para comprar itens, comprar o Item Enhancer, que é o que você usa para upar os itens, né? Ou comprar roupinha para seus pokémons, né? Ou para seus pokémons não, para seu treinador, né? A gema é o que você vai guardar para comprar o Battle Pass. Por exemplo, se você quiser comprar um Battle Pass ou alguma skin que só dá para comprar por gema mesmo, uma skin pro seu pokémon, né? Basicamente assim que as três moedas do jogo funcionam. Um pokémon, geralmente, ele vai custar entre 6 mil Aeos Coins até 10 mil Aeos Coins, pelo que a gente tem até agora, né? Você tem os pokémons que vão custar 6 mil Aeos Coins, geralmente são os pokémons que você pode pegar no começo do jogo. Você pode pegar um de cada classe, vai ser a Eldegoss de suporte, o Charizard de Allrounder, o Pikachu de Attacker, o Snorlax de Defender e o Talonflame de Speedster. Esses 5 vão custar 6 mil Aeos Coins. Muitos outros pokémons vão custar 8 mil e alguns dos mais recentes vão estar sempre custando ali por volta de 10 mil. Tem um detalhe aqui que tem um pokémon que não tem na loja. Aqui em Speedster você tem 3, mas na verdade tem um quarto Speedster, que é o Zero Hora, que você consegue ele só por evento. E não precisa se preocupar se você ainda não tem ele, porque ele surge de tempo em tempo aí, o evento do Zero Hora. Você consegue pegar o Zero Hora aí de graça, né? Zero Hora, Pikachu, Slowbro, Ninetales, Cinderace, Greninja, geralmente são pokémons que você vai conseguir de graça por algum evento do jogo, né? Não tem grande drama nisso. Além dos eventos de lançamento, como foi o caso do Greedent, do Hoopa, né? Que você consegue o Pokémon na época que lançou ele, tem algum evento pra dar aquele Pokémon de graça, né? Ok. Então agora você já sabe onde pegar o Pokémon, quanto ele custa e até como usar as moedas. Então agora vem a coisa. Ok, mas qual Pokémon eu devo comprar? O que eu vou te falar é: qual é o seu nível de jogador? Você é um jogador iniciante, um jogador mediano ali, ou muito experiente, né? Então vamos começar assim. O jogador iniciante, eu vou falar que é o jogador que tem menos de 100 partidas jogadas no Pokémon Unite. Você consegue ver quantas partidas você jogou aqui, ó. Você vem aqui, ó, coloquei Kona Kona, tá ali, ó. Deixa eu pegar a nossa seta aqui novamente. Aqui, ó. Número de batalhas, 2.914. Essas são quantas partidas eu joguei, certo? Então, esse número aqui é o seu número de partidas. Isso, se você tem menos que 100 partidas, você jogou menos de 100 partidas de Pokémon Unite, eu considero como uma pessoa que tá começando ainda. É iniciante, né? Então tá bom, você acabou de começar. O objetivo do jogo deve ser fazer o Dragonol aos... depois de 3 minutos que a partida começou, né? Depois do Dragonol fazer o Rotom, ficar nessa coisa de Dragonol, Rotom, Dragonol, Rotom, e no fim tem os Zapdos. Basicamente é assim que o jogo vai funcionar pra você e a visão que você vai ter, né? Quais pokémons você vai usar para chegar nisso? Se você quer uma classe de dano, um pokémon de dano, eu recomendaria o Talonflame, que é esse pássaro aqui, né? É uma ótima opção pra quem tá começando, ele tem bastante mobilidade, tem bastante dano. Se eu não me engano, ele ainda é o maior ataque do jogo. E é 6 mil, se você não começou com ele no início do jogo, ele é um dos mais baratos ali, então ele é uma ótima opção para iniciantes. Outro, Cinderace. O Cinderace, ele tem muito dano dele pelo ataque básico, então você consegue, só com ataque normal, conseguir causar bastante dano no inimigo, então isso ajuda bastante, você não precisa usar tantas habilidades dele, né? Então você tem mais oportunidades de causar dano, é interessante.
Se você souber se posicionar melhor, é o ideal, né? Um Cinderace tem uma diferença grande aí entre uma pessoa que joga bem de Cinderace e a pessoa que tá começando. Mas pra pessoa que tá começando, é bem fácil pegar ele e causar algum caos ali, né? Charizard. Charizard é o favorito de muita gente aí, né? Ele tem bastante crítico, essa é a vibe dele ali. Só que uma coisa que tem que prestar atenção é que ele é um Pokémon que ataca a curta distância, né? Então ele vai se expor a risco com muita frequência. Então ele é bom pra causar um dano ali pro pessoal que tá começando no jogo. Ele tem o crítico dele ali, mas cuidado que você vai estar se expondo ali com frequência. Ai, mas o Talonflame também ataca a curta distância. Mas ele tem mobilidade que o Charizard não tem. Ele consegue se reposicionar e sair correndo bem rápido se der ruim, né? Vamos pegar outro attacker aqui, Pikachu, né? Pikachu aí, mascote do jogo, mascote da franquia, né? Um favorito também de muita gente. Então, ele é um Pokémon também muito bom. O kit dele é bem simples de usar. Você não precisa ter um PhD ou Harvard pra aprender a usar um Pikachu. Então, ele é muito bom e forte também no jogo. Então, pra começar, se você quer começar o jogo agora e você tá em dúvida sobre qual Pokémon pegar e você quer um Pokémon de dano, que cause dano, Talonflame, Cinderace, Charizard, Pikachu são quatro boas opções aí. Mas vamos falar que você joga com seus amigos. Você não tá jogando sozinho, então você tá jogando com seus amigos e você quer um personagem tanque, porque em outros jogos você jogou de tanque também. E você é iniciante, você jogou menos de 100 partidas. Nas partidas ranqueadas você tá no rank Beginner ou no Great, que é o segundo rank ali. Você tá no primeiro ou no segundo rank ali, menos de 100 partidas. Recomendo Crustle ou Snorlax. Snorlax, novamente, é um dos iniciais, então ele vai custar 6 mil moedas, vai ser um dos mais baratos ali. Crustle também é bem simples de jogar. Ele tem opções de build, você consegue fazer ele com Shell Smash ali ou com a barreira, né? Então você tem uma variedade de opções ali pra... tem mais opções ali pra se adaptar ao seu estilo de jogo. Mas esses dois Defenders aqui é o que eu recomendaria pra alguém que tá bem no comecinho do jogo agora, né? São Pokémons que não demandam muito do seu cérebro e estratégia pra você conseguir usar ele, né? Por fim, Supporter. Você... na verdade, você quer ajudar os seus amigos. Você é uma pessoa muito boazinha e você gosta de ajudar os outros. Supporter, a gente vai com Eldegoss e Blissey. A Blissey, ela é suporte cura, né? A coisa mais simples possível que você pode esperar no suporte. E Eldegoss também dá um escudo em área. Então, com pouco esforço, você consegue ajudar bastante seu time, impactar bastante na partida. Então, Eldegoss é uma boa call pra quem tá começando no jogo também. E é um dos, se não o melhor suporte que tem no jogo. Eu só diria que talvez o Rupa, se você for fazer uma tier list ali dos melhores, o Rupa pode ficar em primeiro e ela em segundo. Mas dependendo da situação ali, ela em primeiro eu acho que fácil. O Rupa é muito bom pra time fechado, né? E também demanda um pouco mais de noção de jogo pra usar ele. Enquanto a Eldegoss, você jogando solo, você já consegue ter essa participação, né? Mas tá bom, você não é mais iniciante. Na verdade, você já tem mais de 100 partidas. Você já tem mais de 100 partidas, você tá no rank Expert ou Veteran, lá nas partidas ranqueadas. Então você fala, não quero nada disso, quero algo um pouco melhor. Tá bom. Primeiro, eu imagino que você esteja morrendo menos, né? Você deve ter menos de 5 mortes por partida, menos que 5 mortes por partida, vamos falar aí. E você cria situações pra escorar. Por exemplo, você solta o Rotom lá no top. Enquanto os caras estão lidando com um Rotom no top, você desce pra marcar no bot, né? Porque não é só a quantidade de partida que define, mas essa experiência também. Então, se você tem mais 100 partidas e faz esse tipo de coisa, então vamos dizer aqui que você tá no nível mediano ali, né? Vamos começar aqui pelo suporte. O que você deve pegar como suporte aqui? Eu recomendaria Wigglytuff e Mr. Mime. Por quê? Esses dois, eles atacam a curta distância, né? Então eles se expõem mais ao risco, só que eles têm mais defesa que os outros suportes ali. Então eles são um pouquinho mais tancudinhos. Então a função deles pode ser como tanque do time ou como suporte mesmo, mas aí a gente tá pedindo que você faça mais do que um simples suporte. Você tem que jogar como suporter e ou como um defender também, como um tanker. Então demanda um pouco mais de neurônios ali, precisa ter uns dois neurônios ao invés de um, né? Então, esses dois aqui são interessantes, mas o resultado deles certamente é mais impactante que os outros dois que eu mencionei, né? Claro que um excelente jogador de Eldegoss vai ter um impacto muito melhor que um jogador fraco e ruim de Wigglytuff, né? Mas um jogador decente de Blissey vai ter um desempenho menor que um jogador decente de Wigglytuff, por exemplo, né? Mais ou menos assim que eu vejo a situação. Agora vamos lá pro tanque lá, o Defender. Slowbro, Blastoise e Mamoswine. Slowbro, Blastoise e Mamoswine.
Esses três, eles têm detalhes aqui. O Blastoise, ele vai causar mais dano do que o que você teve em experiência com o Snorlax ou o Crustle. Ele consegue ser mais agressivo. E como ele é um Defender, ele, né? Ele consegue tankar bem. Ele tem acesso a dano mais fácil que qualquer um dos outros Defenders, se eu não me engano aqui. Assim, o Mamoswine também pode causar bastante dano, mas o Blastoise é mais simples de você executar, pensando em quantos neurônios você precisa, né, pra fazer. O Slowbro, ele é muito bom, ele é um dos meus favoritos aqui do Defender, se não meu favorito, só que o detalhe dele é que se você usar o Telekinesis, por exemplo, pra levitar o inimigo, você precisa que os seus aliados eliminem aquele inimigo, né, então você só levantar e ninguém fazer nada é vacilo, deu ruim, não é ideal, né. O Mamoswine é uma situação similar, você consegue congelar os inimigos e atrapalhar eles, mas é legal que tenha um aliado atrás de você acompanhando e fazendo as coisas. O Blastoise consegue se virar mais sozinho, mas o Mamoswine e o Slowbro, eles conseguem fazer ótimas jogadas se eles tiverem alguém acompanhando com eles. Por isso que eu só recomendo o Supporter ou Defender se você estiver jogando com algum amigo, né? Jogando solo é mais complicado, né? Mas tá bom, você tá jogando solo, você tá nesse nível, você tem mais de 100 partidas, tá no Rank Expert ou Veteran, você quer causar dano. Então, o que eu recomendaria aqui? O Venusauro, o Ninetales, Gardevoir, o Garchomp aqui no Allrounder, e Machamp também. E Sylveon aqui. Eu acho que esses estão bem ok, né? Primeiro, vamos levar um detalhe aqui. Que Sylveon, Gardevoir, Ninetales e Venusauro, eles dependem muito da habilidade deles pra causar dano. Eles vão pegar a habilidade deles pra causar algum dano extra ali. E se você usa a habilidade no momento errado, você se dá mal, né? O Alolan Ninetales, ele consegue aplicar Hindrance no inimigo, que pode dar uma oportunidade de fuga pra ele. Enquanto o Sylveon e o Venusauro têm habilidades que dão mobilidade pra eles. Mas a Gardevoir, ela não tem nenhuma dessas duas opções. Ela consegue stunar o inimigo, mas é por bem menos tempo que a Ninetales. E, né, é isso. Só que a vantagem dela, comparado aos outros aqui, é que ela consegue dar... Ela tem bastante coisa de dar dano em área. E é um dos maiores special attack do jogo. Ela e Ninetales são os maiores special attack do jogo, geralmente, né? Então é uma opção bem interessante também. Só que tem que estar consciente dessas coisas, né? Pro Allrounder aqui, o Garchomp e o Machamp, tem que tomar cuidado porque eu vejo muito Garchomp. O Garchomp, ele dá muito dano. Acho que ele é um dos melhores pokémons do jogo. Mas o pessoal não sabe jogar com ele direito. Aí só pula no meio dos inimigos e morre. E aí você não tá fazendo legal, né? Não é assim que se faz. O Machamp, ele te dá uma colher de chá ali, porque ele tem umas habilidades que deixa ele imune a Hindrance. Então ele consegue avançar pra cima do inimigo, mesmo quando o inimigo tá tentando botar você pra dormir ou paralisar, né? Essa é a ideia. Mas bem, vamos dizer que agora você é um cara super experiente. Você tá no Rank Ultra ou Master. Então talvez você nem precisaria estar vendo esse vídeo. Você jogou mais de 500 partidas e você é o cara que capitaliza no erro do inimigo. Se ele... Você monta uma build totalmente agro ali. Se ele se posicionou um pouco errado, você já complica ele nesse tipo, né? Então o jogo muda um pouquinho. Pra dano, vamos começar com dano aqui. Gengar é uma opção interessante, porque o Gengar, igual todos os outros Speedsters, ele é... Você tem que pegar um inimigo numa posição errada e explodir ele. Mas, se você é um bom jogador de Gengar, se você chegou nesse momento aqui, você já tem mais de 500 partidas, tá no Rank Ultra, no Master, você pode conseguir levar um time inteiro só com Gengar. Mas você tem que saber como, você tem que manjar como é que funciona o negócio do cooldown dele, do Dream Eater com Shadow Ball e outras coisas que ele usa. Se você tiver essa experiência, realmente você consegue fazer caos com ele aqui. Da mesma maneira, o Greninja. O Greninja, se o cara é iniciante, ele consegue pegar o Greninja e consegue umas kills com ele. E é um dos que eu recomendo também pra quem tá começando a jogar. Mas, se você tem muita experiência de jogo já, e você pega um Greninja, saber usar o smokescreen dele ou o double team lá pra mobilidade dele, enganar os inimigos e tal, isso faz o Greninja ser muito problemático pro time inimigo. Eles não sabem onde você tá, e você só aparece, mata ele, some, e é caos, terror. Greninja é outro muito bom. O Zerahora é o único desses quatro Speedsters que consegue ter um desempenho razoável pra bom na rota, né? Na lane, na rota superior ou inferior. Os outros têm mais dificuldade.
E com isso, Zero Hora, ele é um Pokémon de estágio único, né? Igual o Absol ali também. Só que ele consegue dar um dano bom desde o começo do jogo. Então o cara que joga bem Zero Hora também consegue fazer uma diferença muito boa. Cramorant é um dos mais complicados aqui dos attackers. Você vai ver muita gente morrendo com ele, muita gente fazendo besteira e tal. Mas se o cara tem bastante experiência no jogo, consegue carregar hard com ele, né? Especialmente contra jogadores que não tem tanta experiência. Porque quando o pessoal perceber, já morreu, já acabou o RIP, não, nem entendeu o que aconteceu. Absol é outro Pokémon que é muito bom, mas tem que estar em dia com, com a sua coisa de avançar, apagar o inimigo e fugir. Tem que estar em dia com isso daí, né? Lucario é outra opção que, quando o cara é iniciante, se beneficia muito da mobilidade dele, mas quando o cara é experiente, ele consegue carregar a partida sozinho, só com o Lucario. Então é outro muito bom, né? Agora, vamos lá pro tanque. O tanque, a pegada do tanque não é tão... pode ser qualquer um dos outros pokémons, né? Mas é mais sobre a atitude dele do que o pokémon que você escolhe. Se você, na hora de defender os Zapdos, na hora de empurrar os inimigos, quem você escolhe quando você começa a teamfight, acho que a diferença vai ser mais nisso do que qual Pokémon você escolhe especificamente, né? Suporte é a mesma coisa. Não importa tanto qual você vai escolher nesse ponto, mas você tem que saber ficar ali no meio do seu time ou mais pra trás do time, mas não tão atrás, tem que ser um atrás que você consegue alcançar todos o time pra dar algum benefício pra eles, né? A tomar a decisão pra quem você vai curar, quem vai fazer a diferença naquela partida, né? Focar nos inimigos mais problemáticos pra eliminar, ajudar o seu time a eliminar eles antes, né, de qualquer coisa. Mas basicamente é isso. Então, vamos lá, a versão mais curta aqui. Pokémon você adquire na loja. Você consegue saber pela cor da Unite License dele qual classe ele vai ser. Os vídeos anteriores que eu fiz explicando cada classe devem te dar uma luz melhor sobre isso. Eu recomendaria, se você vai subir, quer subir de rank, pegar um attacker pra ir solo kill, né? Duraludon é a melhor escolha no momento, mas Cinderace, Greninja e Decidueye podem ser boas opções também, porque eles dão bastante dano no ataque básico. Mas como eles têm que evoluir 3 estágios, você pode ter uma complicação se você tiver um começo difícil ali. Allrounders também são uma boa opção, mas também tem isso de evoluir 3 estágios, exceto pelo Lucario, né? E todos eles atacam a curta distância, exceto pelo Dragonite. Então precisa ter um pouco mais de cuidado ali. Speedsters, exceto pelo Zero Hora, todos os outros 3, eles têm dificuldade na lane, né? Eles vão conseguir se dar bem na jungle, mas na lane eles vão ter uma dificuldade maior. Então também precisa de um pouco de cautela ali. Supporter Defender, eu não recomendaria se você está jogando solo, mas se você está jogando com amigos, tem aqueles lá que eu recomendei, né, dependendo do seu nível de experiência, tá bom? Bem, basicamente é isso. Já ficou muito longo. Vejo vocês depois. Até mais.